A sanção ocorreu no gabinete do prefeito Mário Hildebrand e contou com a presença, além do autor da lei, vereador Bruno Cunha, de protetores independentes e de prefeitos mirins de escolas do município. A lei consiste em permitir o apoio da iniciativa privada em ações de bem-estar animal na cidade de Blumenau. A lei é um instrumento jurídico que dá à prefeitura a possibilidade de fazer parcerias público-privadas, então de lançar, por exemplo, em programas como nos mutirões de castração, como na caminhada, fazer outdoors, questão publicitária com logo de empresas. Em troca, as empresas dariam uma contribuição para o fundo municipal, né, o fundo de amparo aos animais. Então é uma forma moderna de pensar a gestão junto com a sociedade. Curitiba vem desenvolvendo isso. Eu fui lá, estudei, na verdade, o modelo deles e a gente trouxe para cá. Eu entendo que vai ser um novo ponto, uma segunda grande revolução na proteção animal da cidade. A primeira foi a implementação da nossa lei das castrações e agora através dessa lei da empresa amiga dos animais. Na oportunidade, o prefeito Mário Hildebrand falou de como a legislação irá funcionar na prática. Mais um avanço importante, nós já temos mais de 15 mil castrações feitas no nosso governo e essa legislação do vereador Bruno Cunha traz mais recursos para a gente poder ampliar as ações de proteção animal, tanto as castrações e outras, e trazer as empresas para serem parceiras. E os recursos que as empresas destinam através dessa parceria da publicidade vai ser revertido para a gente poder fortalecer as políticas de bem-estar animal na nossa cidade. Durante a sanção, a cachorrinha Nazaré, de um dos protetores presentes, e os alunos do programa Prefeito por um Dia também assinaram como testemunha e de forma simbólica a sanção da lei. Muito importante porque mostra que todos nós temos responsabilidade com a causa animal, né? Na verdade, o ideal seria que todo mundo ajudasse quem precisa pelo caminho, seja uma criança, um adulto, um idoso. Se cada um fizer a sua parte, a gente vai ter um mundo melhor. E aí, com a aprovação dessa lei, a sanção dessa lei, isso mostra que as empresas também podem ajudar e fazer a sua parte. A gente aí, infelizmente, tem milhares de animais nas ruas. Em Blumenau, há uma estimativa de pelo menos 30 mil nas ruas. Então, se de repente a gente começar a unir, fazer essa parceria entre poder público, empresas e a comunidade, porque não vai adiantar nada se a comunidade também não participar, então, quem sabe a gente vai conseguir melhorar esse cenário, né? O primeiro passo foi dado agora. O vereador Bruno Cunha falou que seus trabalhos como parlamentar e como protetor para que haja avanços para o bem-estar animal irão continuar. A gente continua, as demandas vão surgindo e exigem da gente modificação. Foi assim com os fogos, foi assim com os lugares pet-friendly. Eu acho que a fala aqui do Samuca, o tutor, né, da Nazaré, resume bem. A cidade hoje é uma cidade muito melhor para os animais do que a cidade era atrás. Eu acho que isso é uma construção coletiva e cabe a gente a dar nossa contribuição e a permanecer nessa luta, porque com certeza, com as modificações da sociedade, os novos desafios vão surgir. E a gente, se estivermos unidos nisso, a gente vai conseguir encarar todos eles.